Fronteira com Colômbia, na bacia do Alto Rio Negro, vivem indígenas de vários grupos linguísticos: Aruac, Caribe, Tucano, Macu. E entre os rios Piquié, Papuri e Caiari, este último nos mapas é chamado Huaupé, estão os Tucano orientais, enquanto os Tucano ocidentais moram fora do Brasil nas margens do rio Putumaya, Napo, Caquetá e Orteguaça. O grupo linguístico Tucano Oriental abrange umas 35 línguas que são distintivos tribais. Tribos Tucano, Iratapuia, Dessano, etc. Desde o século XVIII, estes indígenas tiveram contato com a civilização ocidental, com os missionários católicos, e desde o ano 1915 estão sendo assistidos pela Missão Salesiana do Alto Rio Negro. De março de 1968, em fazia várias vezes viagem para a Europa procurando com que quer viajar. Então, na Europa que ele fez, passou naquela casa onde eu estava, Marienhausen, estava com os meninos alemães abandonados pela guerra e que estavam com meninos de 12 anos, já tinha matado outros por aí na guerra. Então, todo o governo botou naquela casa de coração. Estava lá. O bispo fez aquela história, contou lá as boas noites, como está por aqui, por Rio Negro. De manhã, o táxi atrasou para chegar para apanhar o bispo. Então, eles estavam passeando na beira da estrada. Né? E os meninos disseram, tá, aqui nós temos também um missionário fracassado. Queria sair para a Índia, os meus superiores não deixaram, então fiquei na Alemanha. Ah, é? Me chamou, você vem comigo? Eu digo, bom, eu pedi para a Índia, agora vou para junto com os índios. Que diferença grande, eu não conhecia nada. Só sabia que aqui os índios da América do Sul são diferentes da América do Norte. Mas é a única coisa que eu sabia. E de lá, ele me arranjou os documentos e consegui depois ir em Vaticano para entrada no Brasil. E viajamos no navio, e ainda saindo comprei um livro de aprender português. E ele viu aquele livro e disse, não estude este livro, porque é português do Portugal. Então era pronúncia diferente. Então cheguei sem saber nada, não é? Então, em São Gabriel, a primeira coisa que eu fiquei, então, eu tinha que aprender português e tinha que aprender a língua dos meninos, que era Nyangatu.
Então eu escrevi um papelzinho com o dicionário, com tudo, para poder ganhar cá, fala fila, e sei lá, cala a boca, vamos brincar, qualquer coisa dessa. Então está aprendendo português. Eu mesmo escutando os meninos contar a história em Nyangatu. Então tem uma coleção, uma centena de lendas, de narrações, meninos, sobre, bom, todos vários assuntos. Lendas e contando a história da vida. Então aprendi as duas coisas, Nyangatu, língua geral, e o português. Acabamos de ouvir Maurício Clemente cantar um acalanto para adormecer uma criança. Para mim, gente, já faz 50 anos que eu estava lá. Então, eu pedi lá um pajé para contar a história do trovão, aquele agora é perigoso, eu não sabia que é perigoso. Mas ele disse, é pecado, joga fora, não tem mais, acabou-se. Ele reproduziu as palavras que o missionário dizia para ele. E agora você, o padre, vem e quer saber estas coisas. Para quê? Você quer saber do pecado, hein? E pronto. Os missionários antes, nós destruímos muito e depois procuramos recuperar o que sobrou. Missionário não tem nenhuma formação para ser missionário. É como qualquer clérigo que estudou no seminário, sai lá, sai cá, ou trabalha na cidade com a mesma mentalidade. E com os mesmos preconceitos que ele tem na cabeça sobre assuntos indígenas, sobre o conteúdo dos mitos e qualquer outra coisa. Desconhece, condena tudo e depois vangloria-se. Depois foi bispo, né? Eu era meu diretor em Jaurité, que por uma espingarda que ele deu ao dono da maloca para destruir, queimar a maloca no garapé, o Urucu-garapé, a última maloca que estava, que ele conseguiu queimar. E agora todo mundo está reconstruindo as malocas. O Jaurité, Cachoeira. É comprido. Quantos dias que nós vamos levar? Quatro dias. Leva a bolacha. Vai passar fome. Padre, eu queria saber do senhor que dica que o senhor dava pra gente pra conversar com seus ex-alunos, como se aproximar deles, se tiver alguma dica que o senhor possa dar. O único indício que eu poderia dizer é falar a língua deles. Aí abre todo o coração. Agora você não sabe, então, pergunte, por exemplo, algumas poucas palavras ali de saudação. Então, Nitimu, você está aqui, então isso é saudação, sim, né? Vranutitimu, você é bom, está bom, então basta dizer isto, tá. Então já é truque que ajuda, não é? Mas depois o resto, falando a língua deles é outra coisa. Ao menos língua geral. Eu estou ainda escrevendo, estudando a língua geral, Nyangatu do Rio Negro. A língua é bonita, mais bonita que a italiana, mais sonora. Vogais, tudo vogais, tem cinco vogais em seguida, sem consoante. Tem alguma coisa que o senhor quer que a gente traga de lá? Você tem gravadora? De gravar som? Cassete? Tem.
Leva alguma cassete aqui, escreva, conte em qualquer besteira em língua geral. Em São Gabriel, por exemplo, foi poder falar com o Humberto Velho, olha aqui, contador da história, qualquer coisa que seja, porque para mim precisam de palavras, vocabulário. E depois, a língua não é só vocabulário, é sintaxe, e a sintaxe ele não pode explicar, senão ele fala direito e ele coloca as palavras no lugar certo, é diferente do português. Então, aquele conta qualquer história da vida dele, ou do outro, ou história antiga, tanto faz. Então, aí, se você gravar alguma coisa aí, serei muito grato para mim depois escutar aí. Não é época. Época para. Não é época. Quando eu caio, eu tenho. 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 Quando Tregue, mora aí, aí, tio. Toma ali, massaca para abrir. Tipo aí, a mulher para ele, tregue. Aí, um sana pai. Morro na inania. Mami, co, anuato. Mami, co, e caverna. Nipetina, isso aí. E cabipona. Nipetina, sape, anã, tonina, nipetina, mali, caverna. Aí, petia, to. Nana, isso é, nana. Mani ya senone o mani ka ai sa na ti ber sana puno o ki mena sana dia katise mena sana to pere ye ayu tio Nós somos civilizando e recebendo educação e tudo isso aí. Assim eu estou agora. É, o padre Casimiro, ele era meu professor. Ele ensinava o quê? É, ele ensinava alfabetização e tudo aí. E ensinava também a escrever a idioma de sana, escrever a idioma tucano e tudo isso. E trabalhava também, gravava a reza tradicionais, andava atrás dos velhos e gravava e traduzia, escrevia. Isso era o trabalho dele. E o pai do senhor, o que achava da educação que foi dada nas missões? Uma parte ele gostou muito, né? Porque muitas coisas boas eles davam, ensinavam para a pessoa. É, muitas coisas também no meio tinha as coisas erradas. Por exemplo, esse instrumento que eu tenho ali, chama jurupari. Esse instrumento eles condenavam, dizia que era coisa do diabo, que era Satanás, que não sei o quê. Então, chegaram foi, se não me engano, chegaram foi lá em 1920, foi fundado em Paricachoeira. Mm-hmm.
Esse é o som dele. Aí eles diziam que era a coisa do diabo, era do Satanás. Agora, se vocês continuarem dançando com esse instrumento, vocês vão cometer pecado mortal, que não sei o que e tal. Então, só para eles seguir a religião católica, sabe? Os primeiros missionários quando chegaram. Aí tomaram tudo, dizia que ele jogava fora para o rio ou queimava, mandasse. Agora, quando eu estou aqui agora, aqui em Manaus, vocês são de Manaus, vocês são sabedores daí. Aí, não é que tem o Museu do Índio? De quem é esse Museu do Índio? São dos padres, são dos missionários. De onde veio essa riqueza que está aí dentro do Museu do Índio? É toda a riqueza do Alto Rio Negro. É quem que está cometendo pecado mortal agora? Toda vez quando chega turista, 10 dólares, 15 dólares, 20 dólares, só na entrada, só para mostrar as coisas. Como é que eles vão conseguir explicar esse instrumento? Como é que eles sabem como veio a origem, o histórico dele desse jurupari, como ele veio? Aí, essa aí que é ruim, porque vocês brancos chegam lá e pedem, vai embora, você lá fora faz dinheiro. Aqui, o professor já todo tempo é sem nada. Lá vocês ficam profissionais e ficam ganhando dinheiro. Assim ele fez o Padre Casimiro. Muitas coisas. Assim como, por exemplo, uma topóloga, chamava Dominique. Quando vivia o final do meu pai, ela chegou com uma gravadora, gravava com nosso idioma e depois começamos a traduzir. Traduzia com a língua dela, em português. Aí, questão de 6 meses, ela já falava nosso idioma. Aí quando ela chegou na França já, acho que já abriu uma escola diferenciada de profissional, ganhando bom dinheiro. E o professor dela, como está? Você vê a minha situação, como estou ainda. Isso que me dá raiva. Por isso que eu perguntei para você, qual a finalidade do que vocês estão fazendo? E eu disse, por isso. Agora me paga 500, pronto. É. Essa aqui vai rolar o mundo inteiro, essa aí. Não é só aqui não, vocês não. Essa aqui vai ampliar mais. Não é a primeira vez que eu estou passando essa coisa. Olha aí, ó. Tem que ser assim, ó, filme. Padre José. Olha aí, ó. Tá vendo? É. Esse daqui é Padre José da Gávea, né? É, ele mesmo. Olha aí, o filme mesmo tem que ser assim, assim ó. Né? É, original, assim. Essa aqui é original, né? É, essa aqui tem. Vocês têm que montar um filme desse assim, ó. É. Olha aqui, ó. Assim que tem. Essa aqui de 1930 para 40. De 45, 60 não existia mais. Não tinha mais, não. Olha aqui, ó. Sim, meu avô, é Colômbia. Isso aí é lá pro Papuri. O Papuri, né? É, o Marco Enzo Fronteira. Ah, agora esse aqui é original, tá vendo aí, ó? Tá vendo a mulher Zandau de Padilão? É. É assim mesmo, Zandau. É, ele não escondia também. O peito. Claro. É, pra o que peito esconder, não escondia, né? Não. Não tem ele ouro aí? Não tem ouro alguma coisa. A civilização era. É. Olha aí a dança. É. Tá vendo aí, ó? No colégio eles apresentavam assim nas meninas. Sim. Assim mesmo, olha. Tudo farda. Bagunçado. Assim, olha que uma tá errou ali. É, olha. Tudo era assim. Tudo era bagunçado, rapaz. É.
Nós fizemos isso aqui, as meninas faziam. Me lembro. Olha, me lembro, olha, padre, isso aqui é um dos padres. Que, né, foi antigo, né? É antigo, 30, 40. Olha a igreja aí. Olha aí. Não é padre da Lava, né, não? Não, não apareceu nem nada. Não. Isso aqui quase é atual já. Esse aqui, ó, padre. A igreja era assim. Está aí a igreja de Iorite. Antiga. Olha aí, que antiga, tá aqui, ó, a igreja. Tá vendo aí os alunos, os alunos. Tudo cortava o cabelo assim, nós. O padre, olha o padre. Quem é esse padre aí? Naquela época, né? É, tá ali, coronel. Olha o povo ali, ó. Meu pai tá por aí. Tá, é. Tá, teu pai tá. Ninguém sabe, né? Ninguém conhece. Olha as freiras, tudo com as meninas. Rapaz, eu tinha pena ficar olhando essas... Olha aquela vejo cerca, assim, né? Eu ficava lembrando, né, dos tempos. A gente parecia aqueles prisioneiros. Né? Tudo é ordem, tudo é ordem. Não, é verdade. Tem um dia tem que eu ordem, lembro pô. Tudinho. As meninas nos tempos tudo era assim, ó. Tá aqui nossas irmãs, né? Pai. É tia, Toninho. Olha aí, fazendo exercício aí. É. A gente já fizia muito isso. Tudo é assim lá. É. Tudo assim, de uma fisionomia só. É. Parece japonês mesmo, tá vendo ali, ó? Eu fico vendo. Não, concentração? É. É, ele fazendo exercício. Ali, ó. A gente tem que montar um filme daquele tipo. A gente tomando caxiri. Como nos tempos, tomando caxiri, tudo pelado. Não é pelado, cobre aqui, o peito também tem que cobrir, tudo pintadinho. Um filme que a pessoa não botar de filho. Mas a gente faz uma conversa aí. Não vai sair assim de graça, não. É. A gente conversa, faz o trato. Vamos montar um filme? Quando eles começaram a chamar os próprios indígenas a estudar, começaram a ralar, né? Construir isso que são chamados catequistas, né? Esses catequistas eram instrumentos, né, deles. Estavam preparados para ele mesmo ir contra sua cultura, né? Os ex-alunos. Os alunos, né? Se ele der, os ex-alunos. Aí quem dava suporte ideológico e religioso era o padre, né? Tá, quer dizer, ele bem preparado, né? Um esquema bem mesmo típico do europeu, né? É. Dividir para governar, né? Era isso. Isso que eles montaram lá. E naquele tempo era mais rígido ainda, eles falavam, né? Porque tava na... Todo mundo italiano, na verdade, né? A maioria era italianos e padre italianos naquele tempo, né? Bom, Mussolini, na verdade, tempo de Mussolini, né? Era antes da última guerra mundial, né? O pessoal italiano vinha já com essa fascista, ideia de fascista, né? Ordem e progresso, né? Olha, padre Casimiro, era para nós, era estranho, né? Estranho? Estranho, para nós, né? Porque os padres de um lado diziam que a cultura nossa era coisa do diabo. Da parte dele, ele queria saber a história, né?
Então, para nós é estranho. E como é? Esse deve ser... A cultura do índio sempre foi assim, considerada como se fosse obra satânica, né? Aí eu tinha esse olhar. Poxa, outro fala que não é bom, coisa do diabo, nossa cultura. Então, enquanto que o padre Casimiro está tentando estudar. Esse cara deve ser o diabo, sempre ele era chamado de diabo, padre do diabo. Né? Justamente porque ele se interessava por aquilo que os outros diziam que era. Ele tinha essa bebida, então? Padre do diabo? Padre diabo. Uma coisa que é diabólica, ele está interessado em aprender. Então, deve ser um padre diabo. Ele sempre era contra esse tianjo, visando. O velho deve estar velho já. Se ele... Aquele tempo considerava. Por isso, quando ele chegava, era interessado em conhecer tudo. Quando a pessoa ele chegou, quem que está vindo aí, motor? É o padre Casimiro, né? Era altão, né? É. Todo mundo andava com medo dele. Acho que tudo que ele fotografou foi dentro do interesse dele. Não que o pessoal gostava de ser fotografado, não. Não? É. E o pessoal tinha medo dele. Medo dele. Mas quem colaborava com ele mais? Tinha gente, né? Gente como eu, outras pessoas colaboravam, né? Você contava o que pra ele? Contava a história de vida mesmo, né? Pessoa, cantavam. Né? Não é porque a gente gostava de cantar assim, contribuir assim, espontaneamente. No fundo, a gente gostaria de comer pão e bombom. É. Ele dava um pedaço de pão? Pão, a troca da nossa. Agora ele falava bem o Casimiro, a língua tucano. Não. Fluentemente não. Pouco. Todo, como eu falo, né? Eu estou tentando também, né? Eu nunca não sou fluente em português. Minha é na parte, mas politicamente minha língua é a língua de comunicação com vocês, né? Falando em português. Então ele não falava muito bem, não? Não. Nem. Que a gente já escutou outras pessoas falando que ele falava super bem. Nada. Talvez alguém que nunca viveu, talvez você mesmo, dá esse valor pra ele, mas não. Indígena mesmo, assim, não dá mais esse conceito de que ele fala bem. Nunca, o branco nunca vai falar bem. Nossa língua, na verdade. Como nós também não falamos bem a língua de vocês. Né? Agora o senhor sabe, seu Egino, que o senhor sabe esse da história do arquivo do Casimiro, né? Não, eu sei. Eu vi esse arquivo, né, quando Gentil, né, Gabriel, ainda trabalhava, eu tinha acesso e ia lá e saía. Mas nunca, assim, vasculhei, assim, conhecer mesmo, né. Isso não me interessa, embora interessasse, mas não tinha essa, assim, conhecer mesmo lá esse arquivo. Eu nunca tive essa espírito de conhecer, né? Talvez, porque o trauma que a gente sente, né, uma coisa pesada, né? Porque quando você perde tudo sua identidade, é... não dá mais para você estar olhando. Esse arquivo, para nós, passado é lamento, né? Nos chamam de bore, né? Por isso que nossos pais nunca tinha, assim, como um branco faz museu, coloca vestido, sapato e os... Porque o passado para nós é tristeza. Por isso que ele, quando morria a pessoa importante, colocava tudo que ele pertencia dentro da caixa. E... Então esse é o sentido, né? Depois de 70 anos é difícil você voltar a ser aquilo que era, né?
porque não, hoje em dia a cultura não é somente, né, escutar, é, lembrar, não. A cultura hoje em dia vale você viver dessa fase. Né? É mero essa história que contada, vai ser meramente um... Né? Né? Volta a voltar a conhecer, né, esses registros e cadê a vivência? Somente hoje em dia, eu, por isso que eu comento sempre, hoje em dia nosso passado é, se formou uma, fosse uma matéria de estudo. Não, ele não é vivido. Sabendo dessas gravações do seu pai? Seu pai te contou que o Casimiro gravou com ele? Não, ele gravou quando ele estava lá, quando ele estava com 9 anos, né? Ele passou na nossa casa, passou na casa do meu tio, Manuel Aguiar. Ele passou 60 dias, não sei se lembra lá. Ele passou 60 dias na casa do meu tio, Manuel Aguiar. Aí depois passou na casa do meu pai. Ele foi passando assim, né? Mas só que naquela época ninguém sabia falar português, nada. Nem o meu pai sabia falar português, então ficou difícil de fazer tradução. Tu sabe dizer mais ou menos em que ano que foi isso? 70 para cá. De... Sim. 7 de dezembro de 1972, estamos em Jaureté. Este lugar como chama aqui com vocês? Sim, Santa Maria. Santa Maria? É. Então, estamos aqui todos reunidos, o Ernesto Aguiar com seu pai. Como chama o paizinho? Manuel. Manuel. Manuel Nicolau Aguiar. Uhum. O Nicolau. É. O pai dele se chamava Nicolau, não? É, era o Tuxéu lá? Era isso. Manuel era pequeno Coenaca. Coenaca? Sobre, como diz o Barseque, né? Tem Barseque. Tem Barseque, mamãe. Vamos começar a história. Né? Pergunta agora dos antigos mesmo. Parece que uma parte de trabalhou, né, para poder resgatar um pouquinho, mas só que este conhecimento não voltou para os povos indígenas. Aquele que trabalho dele não retornou para os povos indígenas. Uhum. Né? Agora, se ele fizesse um trabalho e esse trabalho retornasse para os povos indígenas italianos, seria muito bom. Né? Seria muito bom. Aí a gente ia aprofundar mais o conhecimento e valorizar o trabalho que ele fez e, ao mesmo tempo, perguntar os mais velhos, né, se eles estão de acordo com a pesquisa do Casimiro ou apenas assim, uma versão que foi contada, de vez em quando a pessoa conta assim, para falsificar um pouco. Né? Ou se era assim desse tipo ou não, né? Então a gente poderia valorizar se o trabalho, como eu falei, se ele decidir retorno o trabalho para os voltar. A gente vê nossas
sei quem contou isso, foi o Geraldo, que ele ouviu dizer que o padre João passou o fim da vida na Itália. É. E que disse que ele se arrependeu. É, antes de morrer, ele pediu desculpa pro povo do aterro ao pé, né? O que ele fez, né, que não devia ter feito, né, aí pedir desculpa, mas não adianta pedir desculpa. Né. Mas ele sabia, os padres sabiam naquela época o que ele estava fazendo. Né. Poxa, se eu sei o que estou fazendo, como que eu posso pedir desculpa depois, antes de morrer? Tá bom? Tá bom, tá bom. Um dos meus colaboradores, um índio de Sana chamado Feliciano Lana, morador de São João, no Rio Tietê, enviou-me uma gravação sonora de um rito religioso dos de Sana chamado Cerimônia do Cigarro. E receando que não fosse compreensível a linguagem simbólica, colocou também uns desenhos rabiscados a lápis explicando a situação das personagens mencionadas no rito. O desenho me pareceu tão interessante que eu pedi que ele continuasse e ilustrasse o mito inteiro. Daí temos a primeira coleção dos desenhos ilustrando o mito de Sana. Foi em 1946. E quando o senhor entrou, foi seu pai que te levou ou o senhor que quis ir sozinho? Não, eu estava querendo... Tinha aquela vontade de ir, né? Mas eu estava pequeno ainda, né? O papai me levou. Né? O papai me levou e entregou. Quem recebeu era padre Eduardo Lagore, era um italiano que falava bem o tucano. Aí tinha também outro padre salesiano, que era padre Antônio Chacone. Ele que falava mais melhor do que o padre Eduardo. Aí tinha outro padre salesiano, que era diretor da casa, Dom José Domingo Trovix. Todos eram dois alemães e três alemães e um italiano, agora. O outro era padre Federico, também alemão. E eles falavam tucano com vocês? Então. Eles falavam com a gente. Tinha algumas pessoas que falavam português, não muito. Só gaguejavam mesmo, né? Mas dava para entender eles, os padres. Por isso que fui muito obrigado a aprender a falar português. Eles obrigavam mesmo, assim. Mas como que vai falar? Ninguém sabe mesmo. Aí, na época, já estava o padre Casimiro ali com eles. O padre Casimiro estava ali. Mas no meio dessa história mesmo, ele estava tirando foto. Por isso que ele foi odiado também. O padre Casimiro, por todo o salesiano, ele estava contra ele. Mas ele não desistiu, não. Aí depois, ele ficou com muitas histórias, com muitas fotos, deve ser dessa que vocês estão ali, né? E muitas fitas. Tem muito. A maioria, ritos, histórias, tá com ele. Ele sabe muito mais melhor do que eu. Ultimamente, quando eu estava morando na casa do Gabriel, ele me levou com ele. Já estava nessa. Já estava. Já o tempo
tava aquele gordo, já tava surdo, já tava assim. Ele me olhou e conversamos com ele. Ainda ele colocou aquele maquinazinho para escutar, né? É, conversamos com ele. O que o senhor gravava pro Casimiro? Era a reza do cigarro, reza de breu, reza de primeira menstruação, reza do coração. Era isso. Na época tinha aquele rolozão, né? Agora vamos ouvir outra conversa dos dois velhinhos. Nas boletas de casa, Nicá Petrante. Cedo, para o padre se bebe do Nicá. Cedo, Nicá, tá? Do cinema. Nené, tá? Já, o com. Para amanhã, o com Tony Ficó. Nema, Sácia de Cão, Tony Matuti. Sácia de Cão, Dois velhos estavam conversando na hora do caxiri e contando essas lendas com a língua tucana. Era um narrador, muitos narradores tinham, e eu gravando ele como aqui. Muitos narradores aí. Tinha muitas festas aí da Santa Estrada, campeonato, gravando ali. Não sei se tá aí. Thank you.
Comunica que a matrícula já está aberta para os novatos. A escola estará atendendo aquelas crianças que já completaram 4 anos de idade e também aceitamos aquelas crianças que vão completar 4 anos em primeiro semestre de 2008, de janeiro a julho. A coordenação agradece. Daí, nesses anos, correu uma fofoca que na Segunda Guerra Mundial em que o Hitler fazia guerra, né? Então esses fugitivos vieram pelo Brasil. Todos esses padres que não era padre, né, mas que estudaram para lá nas nações deles, né? Quando chegaram aqui como fugitivo, aproveitaram de ser os padres. Por isso que eles, não me entenderam, não sabiam muito bem a religião cristã. Falava como eles queriam, né? Castigava as pessoas. Quem brigava era castigado. E a menina emprenhada, o pai e a mãe eram culpados e proibiam de comprar o sal e sabão aqui na loja. E era obrigado a falar português. Quem falava tucano não almoçava, nem merenda. Por aí, como 8 horas da noite, ele deixava castigo até meia-noite, ficando de pé. Ou então sem almoço. Ou então sem café, naqueles anos era mingau. Às vezes sem janta. Tratar como se fosse só de um criança mesmo. Sendo adulto, velhinho, tratava como se fosse criança. Então eles tratavam todo mundo igual, mesmo? É. Quem fosse mais velho e chegasse. Apanhava dos padres, até ele puxava a orelha. Às vezes pegava no lábio da boca, puxava com força, né? Às vezes apertava o nariz. Já não tinha mais, como eu estava dizendo até ontem, né? Era eu mesmo que quebrava a coxa de cacique. Mas isso era a ordem dos padres, né? Também proibia de benzer. Como que era essa história do senhor quebrar coxo de caxiri? Eles te mandavam, eles falavam o quê e te mandavam para onde fazer isso? Isso era quando o coxo de caxiri, que está bem cheio, é bastante difícil levar lá no fora. Né? Então a gente pegava a panela e enchia e levava e jogava aí. Depois pegava o coxo, pegava a machada e rachava. E os potes de argila, e era o padre que quebrava, né, com seu sapato, né, dava um chute e ele quebrava. Quando eu lembro, né, parece que eu fui dominado pelos padres. Né, tinha que rezar de manhã e à noite, de manhã e à noite, de manhã e à noite. E assim, o padre João me dizia, olha, você vai fazer assim, pega esse caderno, todas as pessoas que chegam a rezar, você anote. De manhã, de tarde. Aí fui muito besta de fazer esse serviço. Mas não era obrigado, não. Não era. Ele mesmo dizia que, olha, Guilherme, nós padres antigos, temos culpa. Temos culpa. Fizemos uma coisa que a gente não deveria fazer. Aí ele me entregou
um boletim salesiano, uma revista, né? Onde o Padre João, na hora da sua agonia, se inscreveu. Aí eu li. Naqueles anos, né? Eles, os padres, eram reconhecidos pelo governo. Era eles que mandavam mercadorias, todo tipo de mercadorias. Essa mercadoria não era dos padres, era dos povos indígenas. Mas eu nunca cheguei a explicar. Agora minha consciência acusa. Tinha um barco que era do povo indígena. Mas nesse barco, nesse lanchinha, eu aproveitei como se fossem dos padres. Terreno que nos pegamos é dos índios, era dos índios. A loja que nós abrimos era de vocês. Era da comunidade. E eu enganei. Agora a minha consciência está me acusando, atormentando-me. Eu aproveito de derramar os meus lágrimas. Eu não sei. Porque no Evangelho diz, se você tem o espírito de enganar, esse espírito nunca vai ser limpo. Porque é um espírito. Não é pecado do corpo humano. Branca, seus pés irão tocar. Na água, vai molhar seus cabelos na água azul do mar. Janelas e portas vão se abrir pra ver você chegar. E vai se sentir em casa, sorrindo, vai chorar. Debaixo dos caracóis de seus cabelos, uma história pra contar. E o mundo tão distante, debaixo dos caracóis e seus cabelos, e um soluço e a vontade de ficar mais um instante. E sonhar cada dia progressa. E ora até no coração da selva, no rincão do Brasil gigante, no ar mais fantástico, mais esperançoso, como é este Pedro e a Loreté. E ora até no coração da selva, no rincão do Brasil gigante, no
mais fantástico, mais preguiçoso, velho e aborete. No ar mais fantástico, mais preguiçoso, mestre velho e aborete. Coração bem hospitaleiro, coração de um bom brasileiro. Ver amigos do Brasil avançar e sonhar cada dia progressar. Coração bem hospitaleiro, coração de um bom brasileiro. Ver amigos do Brasil avançar e sonhar cada dia progressar. Eu aprendi aqui na escola, em 58, 59, 60. Passei 3 anos negócio de teclado, com partituras. O Padre Casimiro foi meu professor de música. Até hoje me lembro dele muito bem, dele, sabe? Mas valeu a pena, nós éramos 10, eu fiquei só um persistente. O resto saiu, desanimou, pronto, eu fiquei sozinho. Ele não, quem sabe não gostava, porque aquela música não é para todo mundo. A música é uma vocação de uma pessoa. A gente trouxe umas coisinhas aqui pro senhor. Sim. É a pedido do Padre Casimiro. Sim. Vou pegar aqui. Quando ele soltou a gente vinha, ele pediu para procurar o senhor, né? Entregar isso. Ah, tá certo. Obrigado, viu? Ele mandou também umas fotos de Areté. A gente não sabe de quem são. E... Ah, tá. Talvez seja do senhor mesmo, sim. Ah, sim. Parece que sou eu esse aqui. Esse aqui é. Esse aqui é minha irmã. É, Alexandrina. Ela é. E também esse aqui, também. Não, esse aqui é Miguel, meu irmão. Atrás, ah, isso aqui queria escrito. Muito. Ah, sim. Eu devia ter isso aqui, eu devia ter uns... Vamos ver. Eu tinha 14 anos. Esse foi em 1958. 58. Ah, esse aqui é um. Olha só. Uma joiazinha. Um tecladozinho. De sopro. Olha, é sopro também. Você deve encaixar aí na frente. É, né? Aqui? Aí. Ah, não, acho que. Ah, sim, é de sopro assim e toca. Ah, é, deve ser. É. Vamos ver. Aqui. O que que tem aqui? Tubozinho que tem carta, parece. Deixa eu ver. Dá uma lida. Explica isso. Vou explicar aqui. Um grande músico surdo dizia, faço a música para consolar os mais infelizes. Elétrico, seria muito maravilhoso. Direto. Só que tem soprar e o fôlego é grande. É. Quando chegamos lá, eu estava sempre subindo aquela pedra, que não era uma pedra do Eixo, era cheia de pedras roxas, daquelas grandes, aquele tipo Eixo. Chegou um círculo, desenrolando para outro círculo, mais contrário. Ele vai explicar o que
vou completar, né? Assim, a versão que os meus pais contam é pouco diferente, mas ele complementa as coisas aí. Então tá certo. Poxa, eu queria muito visitá-lo. Se tivesse algum recurso, esse ano ia passar Natal lá. É que eu não posso. Se para o ano, se não o senhor conceder vida ainda, eu vou até lá. Quero visitá-lo pessoalmente. Ele ensinou muita coisa. Eu devo muito a ele. Sabe? Tudo o que eu sei de música, eu devo a ele. Sabe? Por isso eu tenho antes. Quero conversar com ele e tal. Pessoalmente. Abraçar, tudo. Ele fica muito satisfeito. Ele gosta muito do senhor. Uhum, igual, sempre da minha juventude, ele me ajudou. Ajudou com o próprio meu irmão. É. Ele deu todo apoio. Muito bom, menino. Rapaz, esse menino é tão santo. Menino muito bom. Naquele tempo ele era problema de falar português, e por eles, quer dizer, como colégio exigia que falassem, e eles tentavam dizer não, falar, tocaram entre si. Pedro foi o único que quebrou aquele gelo e falou português. Ele então foi na roça que os colegas deram surra nele, porque fala português. Imagine que situação de aculturação forçada e depois aceita, não é? Era bom, rapaz. Agora já está casado, deve ter muitos filhos. Okay. Netos. Netos já tem. Já o tempo passou. Bom, quer dizer, se tem lugar de viver e comer, ele pode vir à vontade, porque aqui em casa nós não temos condições para aceitar. Pois é, aí a gente está olhando isso e talvez dê certo de, em fevereiro, trazer ele aqui para conversar com o senhor. Pois é, porque como ele diz aqui, se abraçar é chorar. Ah, meu senhor, que tempo passa. É interessante, agora eu estou pensando nele como ele fosse menino ainda de 14 anos. Ele talvez imagina um também padre que batina branca e com o nariz comprido, talvez. É, o tempo passa e depois a gente fica estranhando. Antes era obrigado como um cara, todo dia, todo santo dia. Então, cada mês tinha exercício da boa morte. Era uma obrigação. Então, era uma hora da comunhão, né? Ele queria que a gente abrisse bem a boca para receber essa Sagrada Eucaristia, né? Bem aberta a boca e a língua para fora. Se não fosse, ele abria, né? O padre de Casimiro. Eu vou ver na frente dele, que ele vai assistir realmente esse filme. Ele foi isso. Eu vi, eu sou de testemunha, né? É. Sim. Quando eu estava lá, ele não estava no colégio, ele era menino menor do que... Porque entrava no primeiro primário, ou pré-primário, com 10 anos. Ele era menor naquela época. Depois, não sei,
E quando ele entrou, quem que estava com ele, não sei qual era o professor que ele fala. Talvez ganhou algum cascudo ou ficou de castigo em algum lugar na esquina da casa. Não sei. Agora, o senhor chegou a presenciar alguma dessas histórias? Porque, eu não sei, eles falam muito dessa coisa de que alguns padres batiam e... Enfim, eles falam muito isso. E depois também teve aquela história do tribunal de Bertrand Russell, né? Que parece que o Álvaro Sampaio foi fazer uma denúncia... Bom, aí é uma coisa muito complicada. Álvaro Sampaio, muitos anos depois. O título diz: o genocídio continua. Acusador Márcio Souza. Acusados, Congregação Salesiana e Bispo de Dom Miguel Alane, do Rio Negro e Afluentes. Grupo de Trabalho dos Indígenas da Sociedade para os Povos Ameaçados. Na cidade de Rotterdam, de 24 a 30 de novembro de 1980, era esta sessão de tribunal. E a finalidade era que genocídio, matança do povo, deve terminar, deve acabar. É claro que esses povos estão ameaçados e têm direitos que foram lesados, mas isso já há espaço do tempo e não era todo dia, toda hora, não é? Aqui estão, são fitas, você teria que abrir cada uma e depois classificar, organizar, ver como são. Estas coloridas e faladas em italiano, faladas em português. Filme de Padre Arsenio. No extremo noroeste da pátria, nos afastados confins do Amazonas, o rio Alpeste limita as fronteiras do Brasil e da Colômbia. Os tucanos constituem a tribo mais importante e numerosa, com cerca de 2.000 almas. Todas as demais contam apenas algumas centenas de membros ou mesmo poucas dezenas de componentes. Estão, pois, em via de desaparecimento. Consta esse documentário de duas partes. Na primeira se apresentam os costumes originários, como vigoram ainda nos grupos que residem nas cabeceiras dos rios ou no mais longínquo recesso da mata, com poucas ou nenhumas relações com os civilizados. Na segunda parte, se observará o processo de aculturação que se realiza pelo contato, cada vez mais frequente, com os seringueiros e comerciantes, mas especialmente pela ação civilizadora e cristianizadora das missões salesianas, as quais, desde o ano centenário da independência do Brasil, 1922, se fixaram entre aquelas tribos, fundando o núcleo missionário de Taraguá, no rio Alves e próximo à foz do rio Tiquié. Observe-se a fisionomia tipicamente tucano destes rapazes. Desde bronze, rosto arredondado, nariz pequeno e achatado, queixo diminuto, malar saliente e olhos mongoloides. Tuxau aí de maçã com sua esposa da tribo Emoamaçã, o gente Guariba. Agora uma família da tribo Doera ou Taraíra Tapuia. Antes das tribos Edúria, à esquerda, Pareroá e Idemaçã. Aqui estão os habitantes de Mamaloca do Yuca. Aqui estão as primeiras crianças recolhidas na missão salesiana de Itapuruguá. São de tez mais clara, olhos pardos, traços pouco mongoloides. Homens e mulheres usam vasta tonsura na parte central da cabeça. O índio de chapéu é um dos poucos sobreviventes da tribo Baaramaçã. Dos antigos Kawa Tapuia, sobrevivem apenas dois grupos ou famílias. Um deles é o do povoado São Joaquim, que aqui vemos.
A missão procura induzir os indígenas a construir barracas familiares em vez da maloca coletiva. Vê-se aqui barracas em construção no povoado missionário de Pari Cachoeira. Vemos o núcleo missionário de Iauareté. À direita, o prédio do Centro de Pesquisas Científicas, próximo da maternidade do Hospital São Miguel. Ao fundo, o Colégio Feminino, edifício de 3 pavimentos, depois a igreja ladeada pelo Colégio Masculino, e no primeiro plano, à esquerda, o moderno prédio do Correio. Algumas cenas das atividades colegiais. Vemos os meninos trazendo areia para os novos pavilhões. Alternam as horas de aula com as de trabalho. Passam regularmente 5 anos como alunos internos. Aprendem a ler, escrever, contar, noções de ciência, geografia e história do Brasil. Algo equivalente a um curso primário do civilizado. Com habilidades em trabalhos manuais, aprende a trabalhar na horta e os ofícios de pedreiro, alfaiate, carpinteiro, mecânico, motoristas de lanchas. Presentemente, 1958, há mais de 100 de indígenas com habilidades profissionais prestando seus serviços aos civilizados do Rio Negro e até aos das repúblicas vizinhas da Colômbia e Venezuela. Padre Marcelo se arrependeu de quê? Padre Marquese, João Marquese, se arrependeu da forma como ele implantou a missão. Pode ser. Aquele Leopoldino, avô do Pedro, morreu em Itapurucuera. E antes de morrer, ele deixou o recado para os seus parentes: voltem para trás. Voltem para fazer cerimônias, porque ele tanto confiava nos missionários que ia ser progresso e benefício, não sei o quê, e o que era contrário, o índio ficou escravizado. Para comprar roupa tem que ter dinheiro, para comprar sal tem que ter dinheiro. Onde que arranjar o dinheiro? Ele vende um saco de farinha e é valor de mínimo, e depois as peças que ele compra são o valor máximo que os salesianos colocaram. O único negociante era salesiano. Então, os índios começaram a baixar para São Gabriel. Eu estava em 1950 lá, que a canoa inteira, a família inteira, com cachorro e com tudo, e viajavam para São Gabriel, porque lá tinha negociantes e podia comprar o que bem querem. E mudaram-se. Foi muito grande êxito de índios para baixo, para São Gabriel. É uma libertação deles. Agora você vê a missão praticamente. O internato morreu, Salesiano só tem 2 ou 3 que não se sabe o que fazer por ali. A casa toda abandonada e ninguém mais vive lá, nem coisa nenhuma. Vai caindo tudo aos pedaços, porque não tem mais nem dormitório, nem instrumento. Os instrumentos eram na enfermaria. Era quarto de enfermaria, tinha remédios e tudo lá para atendimento, pronto-socorro, qualquer coisa assim. Não tem mais nada lá, quer dizer, tudo abandonado. A história, ruínas. Bom dia, padre. Tudo bom? Olha, chefe. Seu pezinho danado, como é que vai? Tá vivo ainda? E aí, meu pai? Muito bem. Quanto tempo? Sabe, meu chefe. Graças a Deus, está barbado, está ficando velho. Estou ficando velho, claro.
64 anos de idade. Casimiro é seu bisavô. Claro. 20 anos de diferença. 20 anos. Tá bom. Muito bem, obrigado. Não faz a história comprida. Vamos entrando. Anteontem cheguei. Então, você quer que você tem que gritar para eu escutar? Tá certo. Há quanto tempo o senhor tem saído? Em que ano, mais ou menos, o senhor tem saído de Oreté? Em que ano? Eu queria anotar aqui tudo, tá bom? Em que ano o senhor em que ano o senhor saiu de Oreté para Manaus? Não sei. Não, né? 59, não sei o quê. 59, né? Não tenho ideia. Esqueci. Eu aprendi com o senhor a música. Gostou? Até hoje eu estou executando na igreja, na comunidade. Estou tocando. Um jovem novo para continuar. Estou ensinando meu filho agora. Meu filho, eu trouxe aqui a foto dele. Vai ver. Okay. Esse aqui sou eu na formatura dele. Da oitava série, em 92. Em 92. Esse sou eu, meu filho e minha esposa. Quem é esta? É minha esposa. Filha também? É minha esposa, mulher. Esta tá é Colômbia. Esse aqui é o lado de Colômbia, aqui é esse lado. É Santa Maria. É, Santa Maria é aqui. Esse aqui é porta da igreja. Porta da igreja. Ah, não é a porta logo aqui. É aqui logo. Muito aqui. Bonito. Uhum. Bem-vindo. Certo, pai. Então aí funciona tudo. O senhor está bem. Está bem de saúde? Está forte? É, gordo. Né? Está forte. O senhor está. Quero carregar a barriga agora aí. Certo, está forte. Sim, senhor. Então, meus amigos aqui, eles fizeram fizeram de tudo para. Me convidaram, né, para vir até aqui visitar o senhor pessoalmente. Aqui para mim foi um prazer muito, muito grande. Depois de mais de 40 anos que nós estamos revendo a nossa amizade. É muito grande. Onde está dormindo agora? Estou lá no centro, no hotel. Correto. Tudo bem? Até bonito. Sim, senhor. Está virando muito gente agora para Manaus, mas... Sim, certo. Não esqueça de voltar. É, certo. Não, eu vou voltar. Eu vou voltar para a minha terra. A gente vem para Manaus para se perder. Não sei quem encontrar emprego e não encontra. Não encontra. É difícil. Eu prefiro estar na minha terra do que estar aqui em Manaus. Manaus é difícil. É, aqui vive só o pessoal que tem seu emprego, sua casa. Ou que nasceu aqui é bom. Para mim não serve aqui. Não serve. Se eu pudesse, eu não ficaria aqui. Também. É, isso. É. Não, né? Tá certo. Tá tudo bem. Muito bem, filho. Isso. Faz tempo que você andou comigo, hein? É, sim, senhor. Na canoa, bonitinho, chegava remando para a igreja. Na canoa. Eu recebi aquelas fotos que o senhor mandou, eu atravessando de Santa Maria para Oreté, com a roupa, sem sapato, sem nada. Antigamente era assim, né? Só hoje que o pessoal está usando vestir bonito, como eu, né? Eu não sou rico, padre. O que eu tenho de roupa aqui é meu jeito de ser.
Eu sou assim, sempre fui assim, desde minha juventude. Eu lembrei o tempo passando bonito. O senhor me conhece, né, do meu jeito. Desde minha juventude até hoje eu sou assim. Certo. Tá bom, pai. Para mim foi um prazer muito grande rever meu pai. Meu pai, né? Eu o considero. É o senhor. Ah, muito. Ele morreu em 73. É. 73. E minha mãe morreu em 77. Ganhei Paraíso. Ganhei Paraíso, claro. O senhor tem aquele livro de Miguelito Blanco sobre Inferno Verde? O senhor tem? O senhor não tem? Eu tenho. O senhor não tem como me conseguir esse livro? Porque estou fazendo um livro, um outro livro, sobre Paraíso Verde. Ele escreveu Miguelito Branco, escreveu Inferno Verde. Eu vou fazer o contrário, Paraíso Verde. Isso, entendeu? É a piada mais graúda do mundo. Isso. Para salvar a Amazônia. Isso. Bom, então eu terei que procurar este paraíso, este Inferno Verde. Agora eu não sei onde que fica. Uhum. E outra coisa, ele pediu dois favores. É sobre aquele livro de Bruce, Civilização do Alto Rio Walpé. Civilização do Rio Walpé. O senhor podia me arrumar? Esses dois livros aí para mim são muito preciosos. Tem este livro do Walpé? Esse é o Walpé? Não tenho. Não? Não tenho. Bom, então eu vou procurar agora. Deixa, filma ele agora que eu vou tá buscar certo. O livro. Aham, tá certo. Obrigado. Ainda bem que ele escuta ainda, né? É. Eu fico muito alegre revê-lo aí. Porque sempre que ele puder fazer alguma coisa, né? Ele não nega. Ele não vai negar, eu acredito. Eu fico muito alegre demais. Primeira vez. Ele saiu em 59, ele está dizendo. Eu calculo isso mesmo. 59, porque 60 não estava mais. Eu saí em 60 para a Belém e voltei no final de 61. Eu vim visitar meus pais para passar a férias aí, 30 dias. E regressar aos meus estudos em São Paulo, Lorena. Quando chego, eu encontro uma situação triste, meu pai tinha sofrido um acidente de trabalho, então não retornei mais a Cecília. Ah, isso que queria. Isso, exatamente. É. Obrigado. É, fica o seu. Cecília, obrigado. Obrigado. Porque, padre, eu leio muito, todo dia estou lendo. Não é demais. Escrevendo. Tá bom. Quanto mais lê, a gente aprende muito mais. Isso, exatamente. Cria coragem para escrever. Isso, está. Vidas viagens por mim recentemente realizadas, a que mais empolgou meu espírito. Foi a de Manaus, às fronteiras do Brasil, para visitar as obras assistenciais a cargo das missões salesianas do Rio Negro. Foram 7 horas sobrevoando as selvas, vilas e aldeias, centro do trabalho e da atividade dos caboclos e dos indígenas aí reunidos e dirigidos pelos missionários salesianos. Taraquá e Itapurquara, por me visitadas pessoalmente, proporcionaram ao meu espírito momentos de exaltação patriótica que me comoveu profundamente. Obras e construções colossais e modernas, atendendo às exigências da civilização centenária de crianças, agitando bandeiras ao canto do hino nacional, gritando vivas ao Juscelino, com entusiasmo patriótico que construíram um conjunto de... surpresas e de admiração que não poderei tão cedo esquecer. Brasília, trampolim do Amazonas, tem assim os imitadores na obra civilizadora, em que os salesianos fazem surgir no meio da selva virgem e secular o novo Brasil, criando uma geração nova, naqueles centros que, emulando sob vários aspectos a iniciativa oficial,
de meu governo, a conquista do interior do país afirma a vitória do espírito e do trabalho, quando guiados pelo ideal de um Brasil melhor. Aos salesianos, pioneiros desta civilização, no Vale Amazônico, os meus aplausos e o meu propósito de auxílio e de cooperação do meu governo. Vai escrevendo para isso. Coragem, velho. Nos centros missionários salesianos, os indígenas aprendem a conhecer e amar o Brasil, a cantar os hinos patrióticos. Regularmente, após as missas festivas, reúnem-se todos para o hasteamento da bandeira. O índio também possui como criatura racional que é uma alma humana. E muitos do Alpés já são cristãos. Graças à ação patriótica santificada e benemérita dos missionários salesianos, os filhos das longínquas selvas amazônicas tornam-se filhos de Deus e do Brasil, aprendem os dois grandes amores que poderão alicerçar o progresso e a grandeza da nacionalidade, o amor de Deus e da pátria. Ao alto, como ideal, desdobra-se a bandeira brasileira e a silhueta da cruz, com os braços abertos, numa larga bênção sobre a terra de Santa Cruz.